the man was not considered to be. Considered to be. São mais de 100 e vieram de todo o país. Os participantes na Aldeia Escolhas encontram-se aqui quase todos pela primeira vez. São jovens de projetos de inclusão social que se destacaram positivamente durante o ano letivo e que durante uma semana estiveram juntos na Serra da Estrela a experimentar um regresso à vida no meio rural e ao contacto com a natureza. A Aldeia Escolhas é uma das iniciativas globais que o programa Escolhas costuma desenvolver, este ano dedicado ao tema da vivência em meio rural. A Aldeia Escolhas é, sem dúvida, uma das iniciativas, portanto, globais do programa Escolhas, que tem no fundo duas vertentes. Uma vertente mais lúdica, portanto, pretende ser uma atividade de verão, uma atividade lúdica, mas com uma forte componente formativa e educativa. Pretende-se que seja um momento onde os jovens possam conviver, possam criar amizades e um espírito de interajuda, mas muito com vertentes onde possam também aprender e se formarem. Até ao final desta primeira tarde, o desafio para cada grupo foi completar uma lista de tarefas que incluía inventar uma bandeira, decorar o acampamento com paus, folhas ou ramos, ou fazer um hino próprio. Foi preciso olhar à volta e descobrir o ambiente de uma maneira completamente nova e começaram-se a recolher paus, folhas ou ramos que, de repente, começaram a ser vistos com outros olhos. O que se pretende muito é recuperar muitos daqueles valores do que é viver em meio rural, o viver em comunidade, os laços de vizinhança, as relações de confiança e de respeito que se estabelecem muitas vezes entre as pessoas. Portanto, muitas vezes a concentração num determinado período de tempo, de determinadas atividades, onde se promovam determinadas competências e valores, logo necessariamente são um saldo positivo na vida destes jovens, que muitas vezes são marcados pelo lado mais negativo, não é? Pela ausência de valores, a ausência de comportamento mais positivo. Mais tarde será a altura de se lembrarem do que aqui os trouxe e de ouvirem falar de uma lenda que vai ajudar cada um a descobrir mais sobre si próprio e sobre aquilo de que é capaz. A história começa com a Dona Esperança, que é uma arqueóloga, que meteu na cabeça que havia uma antiga aldeia que, por acaso, ainda pode vir a aparecer. E então ela necessita da parceria destes jovens para ajudar então a descobrir como é que essa aldeia pode ser recuperada, não é? Em cada nova atividade, os grupos iam reunindo pequenas peças com as quais foram construindo uma outra peça gigante em forma de semente, feita dos contributos de todos, que ilustrou o poder da partilha e da colaboração. Uma das bandeiras do programa Escolhas, destacada desta forma cheia de imaginação, neste ano do seu 10º aniversário.